Olá, o Toca e Drops de hoje vai te mostrar o clipe A Espera, da banda O Coringa. Desde 2008, o grupo realiza shows em todo o Rio Grande do Sul e em 2012 lançou o seu primeiro álbum, que leva o nome da banda. Confira o clipe, que tem direção de Márcio Marcos. Perro incontrolável, jeito de olhar. A vida leva o meu olhar. E enquanto eu saio sem direção, encontro algo nada. Certa, certa, enquanto devo esperar. Só as dúvidas que eu fiz, que às vezes podem me usar. A vida e a espera são o mar que eu mergulho. Você acabou de assistir o clipe A Espera, da banda O Coringa. E se você também quer ver o seu clipe aqui no Tocai Drops, envie um e-mail para esse endereço que aparece na sua tela. Fique ligado nos nossos sorteios e promoções em nossa página no Facebook. Eu te espero na próxima. Tchau!